E olha, o menor de idade no mundo do crime, hein? Não é boa coisa, você de casa já sabe. Infelizmente, eles estão sempre por aqui, por delitos que cometem com tão pouca idade. A polícia efetuou a prisão de um adolescente com uma motocicleta roubada na zona norte de Teresina. Quem tem os detalhes é ele, ó. Aqui na tela do Balanço Geral Manhã, o Sérgio Alon. A Polícia Militar, através do BPTRAN e do DOT, Departamento de Operações de Trânsito, conseguiu apreender um jovem que já é conhecido pela polícia. O caso aconteceu na zona norte de Teresina, no bairro Matadouro. Ele estava com uma moto roubada. A Diretoria de Operações de Trânsito estava na redondeza quando uma equipe do BPTRAN, da Polícia Militar, nos pediu apoio, né, para realizar uma abordagem a um suposto menor que estaria com a motocicleta com restrição de roubo. Fizemos a abordagem, confirmou-se, né, que essa moto era produto de roubo. Então esse menor foi apreendido, foi trazido para a central e a motocicleta será periciada para nós identificarmos o real proprietário e fazer a devolução do bem. Segundo o mesmo, ele já foi apreendido outra vez com uma motocicleta também com restrição, já foi apreendido uma outra vez portando entorpecentes. Então a gente vê que é um menor de idade, mas que já é quanto mais no mundo do crime, né? Então a polícia, parabenizar o BPTRAN, que de forma atenta fez essa abordagem e tirou de circulação mais uma vez esse menor e conseguiu, né, recuperar esse bem, né, para que nós possamos devolver ao real proprietário.